prepara toda su lucha y un equipo que cambia con el azul, con el negro. Próxima luta e único encontro com a Renascença. É o objetivo da Renascença, preparada para a terceira luta. Augusto Greg, com a Renascença, Michael Nascimento, com a Renascença. Joga três, joga três.
Decisão unânime, o atleta do Córdoba.